Puxou meio. Não pina desse jeito, velho. Vai, laranja. Mais um miado aí. Não me dá uma pinada dessa. Pertinho, miado. Tão liga. Nossa, mano, por que vocês foram atrás dele, laranja? Poxa. Eu peguei o cara. Nossa, um tiro, velho. Pegou do lado da orelha dele. Pega a alpa dele, pega.